E aí, pessoal, continuamos nas ranqueadas para tentar chegar ao Gold. Estamos quase lá. Outro Ryu para lascar tudo. Pula! O foda desse pilão aéreo é que tem que ser na leitura, adivinhar que o inimigo vai pular, aí você vai dar seu golpe. Mas isso é muita brutalidade, não acha? Zangief é protetor do céu da Rússia, não pula não! Pressão não! E por favor, será que não dá para você ficar quieto? Aê! Round 2. Eu vou tentar o setup. Vacilei. Comentem aí embaixo, pessoal, os setups que vocês conhecem. Errei, era chute, não rasteira. Ha! Do outro lado. You win. Round one. Próxima rodada. Esse é o clássico. Eu vou tentar o setup que aprendi no grupo. Soco médio abaixado, chute e oriá. Valeu, galera do grupo. Pressão não. Pula não. Ops. Round 2. No vácuo. Me joga na parede e me chama de lagartixa. Isso! Mosquei. Final round. Fight. Segura. Tá certo? Ops. Shoryuken. Vacilei. Que merda, hein?
Round 1. Fight. Próxima rodada. Bora! Puta que pariu. Pulou é o Oreá. Resetinho da vovó. Round 2. Tá dando distância pra zonear. Eita, que Hadouken! Pelo visto, Ryu conseguiu. Finalmente conseguiu dominar a arte do Hadouken. Final round. Match point, match point. Hadouken! Shoryuken! No vácuo. A minha estratégia é sempre ficar perto do adversário. Enquanto ele tá lá fugindo, eu vou indo atrás. Ele tá apostando na pressão agora. Tá certinha a estratégia do Ryu. De perto é vantagem pra mim. Oria! Victory! Ganhamos, mas meu adversário jogou muito bem. Mais alguns pontos na caminhada pro Gold. Se inscreva e comente. Tchau!